E aí, pessoal, WordApp0 na área, beleza, galera? Seguinte, mano, o Standoff 2 finalmente atualizou e já estamos aqui no menu inicial. Finalmente, agora ele tem o menu inicial, além de ser conectado com a sua Google Play, mano. Então, agora você não vai perder os seus saves, tá ligado? Então, aqui, ó, já observa-se que tem estatísticas, então você vai ter. Já tem KD, né? Kill e mortes e quantas vezes você morreu, quantas vezes você matou. Algumas informações aqui, porcentagem de headshot, assistências, tiros, hits, headshot, as armas, né? Qual que você utiliza mais, enfim. Aqui agora a gente pode colocar o nickname. E alterar o avatar. Você pode upar uma imagem da galeria quanto usar o da biblioteca deles mesmo, né? Eu escolhi aqui a bandeira do Brasil, porque nós é BR. E vamos explorar aqui, ó. Esses outros botões ainda não estão habilitados, tá? Pelo que eu vi. Então, aqui, ó. Tô tocando e não está acontecendo nada. Então, por enquanto, esse é o menu e tem um botão play aqui. Então, vamos dar um play. E essa parte aqui de buscar continua basicamente a mesma. E agora tem um servidor em Miami, que é bem mais próximo de nós. E, consequentemente, o ping é menor, galera. Então, chegamos aqui na Dust, já vamos dar um select, vamos iniciar como terrorista. Agora tem zonas de spawn, tá? Aí esse engraçadinho vai tentar bugar, mas ele já delimitaram o mapa. Ou seja, não está mais dando esse bug, pelo menos segundo os desenvolvedores, tá? Eles arrumaram o uniforme dos contra-terroristas, o uniforme da Dignai. Levei dois ali no pelo. Então eles arrumaram os uniformes. Vamos aqui. Tocar para carregar. E não está mais dando esse bug. Agora tem zonas de spawn, como eu disse. E aparentemente aqui não mudou muita coisa, né? Agora os avatares aparecem em cima. Bacana. A interface não mudou. Opa, tomei um beijinho na testa. Então vamos lá. Vamos brincar um pouco aqui. Parece que eles deram uma arrumadinha. No controle, não tá mais. Deixa eu comprar agora o rifle. Testar o rifle aí pra vocês verem. Vamos ver se algum engraçadinho põe a cara aqui. Não colocou, ó. Tá bem mais fácil, galera, de mirar, tá? Os controles não tão bugadões que nem estavam. Vamos rushar aqui, ó. Ainda tá um pouquinho ruim. Apertei. E não respondeu meu comando. Mas talvez esse problema aqui. Talvez esse problema resolva quando ele sair a personalização de HUD, né, galera? Ô, delícia. Delícia. Ah, eu ia pegar quick scope. Não tá dando pra fazer quick scope aqui ainda, mano. Esses botões não estão bons para fazer quick scope, galera. Vamos ver se tem engraçadinho aqui. Não. Vamos pegar lá.
Aff. Mas é isso, eu acho que dá pra entender bem como veio essa nova atualização, né? Melhorias pequenas, mas são gradativas, né, galera? Ah, camperzinho. Como eu falei, tá? Eles mudaram o uniforme aí da Dignai, dos contra-terroristas, tá, galera? Então são melhorias sutis, porém com o tempo vai. Elas vão. Vão ganhando um pouquinho de forma até ficar um jogo completo aí. Nossa Senhora! Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido a atualização. Deixe nos comentários o que você achou, tá? É, o jogo basicamente permanece o mesmo tamanho, 150 megas, super leve. Ah, tá. Super leve. E quem quiser fazer download gratuito, vai rodar em qualquer Android. Primeiro link na descrição do vídeo. Mas é isso, tamo junto. Eu fui.